Olá, gente, tudo bem? Olha só, hoje eu vim para comunicar a vocês o seguinte. Lembra quando eu falei para vocês em dezembro que eu ia começar a insistir para um abaixo-assinado lá em Copacabana, pelos devidos barulhos de decibéis que os caminhões de lixo continuam fazendo? Pois é, infelizmente isso continua, tá? Os decibéis altíssimos, tanto em Copacabana, como em Ipanema, como no Leblon, na Zona Sul toda, um bando de louco que fica gritando, fazendo a roça de madrugada. E tem mais, o próprio pessoal que recolhe lixo, tudo, eles gritam de madrugada. Cada grito chega até a assustar as pessoas. Inclusive, uma pessoa, daqui a pouco vocês vão ver uma imagem que uma pessoa me mandou, tá? Inclusive um amigo meu, ele que mora na Rua Barata Ribeiro, ele vai mostrar a imprudência duplamente. Primeiro pelo barulho ensurdecedor, a outra, o caminhão de lixo entra na contramão na Rodolfo Dantas. Vocês vão ver, as imagens vão falar por si, eu não vou mais aqui questionar isso, tá? Vocês vão ver as imagens, gente, é aquela história, imagem não mente. Você quando mostra, tá ali, acabou, não existe efeito especial. Ainda mais agora que inventaram o HD, não existe mais isso, tá? Por isso que essa coisa maravilhosa chamada HD, High Definition, significa o que? Alta definição. Vocês vão ver que realmente, tá, o que aconteceu é real. Não estou brincando não, é real mesmo. Então, vejam bem, há cerca mais ou menos de uns dias atrás, foi quinta-feira, né, produção? Na quinta-feira, inclusive essa pessoa mandou para mim a imagem, tá? E estou postando hoje porque realmente tem que ser mostrado sim. A infelicidade, a incapacidade do ser humano aqui no Rio de Janeiro continua cada vez maior. Infelizmente aquela história, eu sei que não é a maioria, mas infelizmente aquela história, a incompetência das administradoras todas estão mostrando isso, tá? A incompetência é enorme, isso chama-se incompetência, tá? Porque é aquela história, o Rio vai chegar primeiro mundo, não sei o que, como é que vocês vão chegar primeiro mundo dessa maneira? Desculpe, só fazendo besteira, só incompetência, uma atrás da outra, como eu canso de falar aqui para vocês, é uma atrás da outra, seguidamente. Como é que vocês querem ser de primeiro mundo? Não tem condição. São 3 portas para chegar aqui, a poluição, pessoal, sabe? É impressionante. A falta de educação do brasileiro é imensa. Não adianta aí iludir, bancar, desculpa, o esquertóide, o diretóide, este país, porra, acho que não tem mais jeito. Lamentavelmente, às vezes eu tenho vontade de falar assim, entendeu? Porque é impressionante. Bom, 35% de uma população completamente analfabeta fica difícil, aí realmente fica difícil. Vamos falar científico top. Vocês querem falar de top? 35% aqui é analfabeto. E agora? Como é que quer dar uma de primeiro mundo? Porque vai receber Copa do Mundo? Para com essa imbecilidade. Dá uma prova de química para cada jogador de futebol resolver. Talvez 1 ou 2 se salvem, mas a maioria conseguir, com certeza não vai salvar não. Tenho certeza disso. Para com essa imbecilidade. Um dia desse mesmo, eu estava na rua, eu fui comprar uma revista, aí passaram 2 conversando, você já se programou para a Copa do Mundo? Como se fosse a coisa mais importante do mundo. Eu queria que esses 35% conseguisse começar a ler, a escrever, sabe? Tiver um pouco de cultura, porque 35% faz diferença assim, gente. Eu vou dizer uma coisa para vocês, 35% da população desse país aqui, se eu não me engano, está na faixa de 62, 63 milhões de habitantes. É a população de um país inteiro. Tem países aí que tem essa população. Imagina um país inteiro de analfabeto. Esse país aqui tem um exemplo dentro dele. É impressionante. Eu estou impressionado com isso. Chega realmente a assustar as pessoas, sabe, de bom senso, de cultura, pessoas viajadas, entendeu? É difícil realmente, sabe? Gente, isso aqui está demais. Está ficando demais realmente. Como é que vocês querem... Desculpe, tem gente que quer discutir de igual para igual. O estrangeiro não pode. Vocês não têm capacidade. Está provado, tá? A incompetência está aí. Está aí. Nós estamos vendo as incompetências, eu estou mostrando para vocês sempre. Isso é incompetência. Isso é incompetência administrativa, tá? Começa de cima para baixo. Quem foi eleito? Foi como o professor Marcos Dantas falou. Isso aqui já está tomado. Já está burro o sistema. Vai discutir quem elege e quem é eleito. Mas quem elege 35% analfabeto fica difícil, né? Fica muito difícil.
Eu quero agora que um cientista político me explique isso. Vamos lá, por favor, produção, meu e-mail. Cientistas políticos, me expliquem, por favor, a situação do Brasil. Eu quero saber, porque nós vamos discutir. Aí vai ficar muita discussão, vai ser de igual para igual. Porque aqui eu não engano o povo, não. O povo realmente que gosta do meu programa não me abandona. E lembre-se de uma coisa, eu tenho povo no exterior, eu tenho público lá. Tá? Eu sei que eu não estou aqui para agradar a todos. Porra, se alguém sair de casa com esse pensamento, meu irmão, tá fudido. Desculpa a expressão, mas é. Esquece isso. Não sai de casa, vou agradar a todo mundo, tu tá fudido, cara. Não pensa assim, não. Pensa na lógica, porque a lógica é a ciência que faz a diferença de qualquer coisa. Tá? 35% desse país é analfabeto. Então não dá para discutir. Não discutam. Não percam tempo. Não percam tempo. Agora, cientistas políticos, vocês viram meu e-mail há pouco tempo passar aí. Eu estou conversando direto, o papo é reto com vocês. Me explique cientificamente, politicamente, tá? A situação dos 35% de analfabetos do país. Do Brasil, que vai receber a coisa importante, Copa do Mundo. Puta merda, que coisa nojenta, sinceramente. Hoje eu entendo porque alguém quando fala que não é patriota. Eu, sinceramente, vou ser bem verdadeiro, eu nunca fui. Nunca fui. Tanto sistema de esquerda quanto de direita. Eu nunca fui patriota. Nem quero ser. Sinceramente, não faço a mínima questão. Se patriotismo é que nem aqueles idiotas, desculpa, bota a mão no peito, bota o hino nacional na Copa do Mundo. Puta merda, se isso é patriotismo, eu prefiro não ser. Prefiro não ser. Sem imbecilidade. Vai procurar um dicionário. Se alguém tem sub, né? Vai procurar um dicionário que é mais negócio. Porra, é impressionante. Tá difícil a situação, cada vez mais. Infelizmente. Tá? Agora é só, dá uma olhada nesse recado rapidinho. Academia de Dança, que é do professor Marco Bezerra. Eu volto já para falar deste assunto do caminhão de lixo. Só um instantinho. Viram aí? É muito bom dançar, né, gente? Dança que é muito bom. Olha só. Infelizmente, vou ter que bater naquela tecla. Novamente. Por favor, produção, novamente meu e-mail. Olha só. Manda pra mim, nós vamos começar agora abaixo da eletrônica. Quem é a favor, tá? Dos caminhões de lixo passarem de 18 às 22 horas, por favor. Tá? Quem tem, por favor, tá aí meu e-mail, novamente meu e-mail. Eu quero que vocês digam, tá? Isso daí, para mim. Me respondam, por favor. Se 18 às 22 dá muito tempo, gente. Inclusive vocês vão ver daqui a pouco a imagem aí. Demora na faixa de, acho que 30 ou 33 segundos, quando eles pegam o lixo e colocam para dentro do caminhão. Vocês vão ver a filmagem. Vai passar já a imagem aí. É impressionante o barulho ensurdecedor que eles fazem também. Agora, de 18 às 22 está dentro do horário, tudo bem, à vontade. 4 horas para recolher o lixo de uma cidade, dá muito. Em país, já que vocês querem ser país de primeiro mundo, em países de primeiro mundo, geralmente levam 2 horas. Aqui eu estou dando uma chance, estou pedindo 4. Porque em país que, gente, né, é difícil, quando dá, olha, é difícil. Como tinha um personagem do Coxinha que ele falava, vai ser difícil. É igualzinho aqui. É muito difícil. Aqui é muito, olha, mas é muito difícil. Um governador desse, uma figura como um prefeito, Dudu, é difícil, né? Difícil, tá? Por favor, parem com essa vergonha, tá? Desse barulho ensurdecedor dos caminhões de lixo. Essa palhaçada. Agora vejam, vocês do exterior, vejam o que o Brasil faz. O que o Rio de Janeiro faz. Vejam vocês todos agora.
Vai passar a imagem agora do caminhão recolhendo o lixo, o barulho ensurdecedor e tem mais, entrando a contramão numa rua. Vocês vão ver a pessoa filmando eles entrando na contramão. Vocês vão ver. Produção, passa, por favor. Se for repetir, dá para repetir 2 vezes? Vocês vão ver 2 vezes a cena. Faço questão, 2 vezes a mesma cena, tá? Por favor, produção, passa aí, para ver a vergonha que esse município é. Por favor. Então, vocês viram a vergonha que é isso aqui? Foi para isso que eu vim aqui hoje, tá bom? Infelizmente, eu tenho que falar disso novamente. Eu não gosto de falar sobre isso, eu detesto falar sobre isso, mas infelizmente está virando rotina. Sabe por que está virando rotina? Por causa da incompetência das administradoras de bairro. Infelizmente, nós só temos aqui um administrador de 25, aqui só tem um. Ele não pode fazer tudo sozinho, tá? Aqui só tem um administrador, ok? De Copacabana só tem um. Deviam ter 4, ou 5, ou 6, mas só tem um, vai ficar difícil. E os coordenadores deles estão vendo que realmente a competência não é muito agradável. A competência não é boa. Vocês estão vendo aí. Eu vou parar de falar. As imagens estão mostrando tudo isso. Tá bom? Foi para isso que eu vim aqui hoje dar esse recado para vocês, ok? Gente, aguardem porque na semana que vem eu vou parar de falar isso agora. Vou falar só sobre cultura, vou falar sobre dança, teatro, porque realmente está me estressando. Sabe? Não dá mais. Espero que vocês prestem bastante atenção nesse vídeo, tá? E ver realmente vocês viram o que eles fizeram aí, tá bom? Essa vergonha que foi. Ok? Meu muito obrigado. Sempre agradecendo a todos vocês. Ronaldo César. Valeu! É por aí.